Tá, pra onde que é agora? Tá a matéria da. Öskur samferðamanna minna og óvinna hurfu á bak við þrumugnýinn. Ég fann bragðið af mold og blóði. Fötin límdust við mig þar sem ég hljóp upp á óvinni mínum og gróf exi mína á bólakaf í hvern þann sem dirðist að storka mér. Í gegnum storminn sá ég föður minn og dökkan skugga á bak við hann. Ég hrópaði varnarorð að honum. En allt kom fyrir ekki. Faðir minn var myrtur. Ofsareiði heltók mig þegar ég sá bróður minn standa yfir föður okkar. Harmakvein mín skáru loftið þegar ég áttaði mig á svikum hans. Hefndin fylgdi skjótt á eftir. Er ég fórnaði lífi bróður míns til alföðursins. Caraca, o irmão dela matou o pai dela por inveja dela ser a preferida. Meu Deus. A que ponto chegamos, Brasil? Não, pra esquerda primeiro, né? Sucesso. São fáceis de pressionar, é só matar um gigante, né? Fácil pra caramba. Pois é, eu nunca morri, velho. Primeira luta, como é que eu morri? First try, velho. Os céus do norte, chique de Brasil. Riki Solar o Mauna. Vörpum örlítið ljósi á þennan stað. Ah, tem que fazer a cons... Ah, eu fiz de errado já. Não, fiz certo. Fiz certo? Ah, seria essa. E essa? Sem querer, eu tava fazendo certo. Ratatoskur. Ratatosk. Deve ter um do outro lado aqui também pra fazer. Ah, dá pra andar nessas auroras boreal aqui. Tá, qual que é a próxima constelação? Passa aí. Essa aqui é maior, hein? Espera aparecer o desenho inteiro, senão não tem como eu tentar fazer, né? Tá, aqui, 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 aí desce pra cá, aqui. Não sei se eu tô mudando nesse negócio, eu tô desviando. Dizem que eu vou fazer a campanha do Nakai, a do Nakai não, mas do Marius eu vou. Porque eu já joguei com os homens lagartos nesse ciclo de campanhas. Mas eu vou fazer em live. Mas gravar mesmo eu não vou. Mas pode ficar tranquilo que dia 11 eu vou jogar Nakai praticamente o dia inteiro. É pra eu sair daqui agora. Será que eu tô mudando isso aqui? Ok, ok. Realmente a curiosidade matou o gato, né? É aquele esquilo que fica na árvore, sim. Isso me traz memória de Dragon Age. O que exatamente? Que isso, é os raios? Pô, nada como ligar os pontinhos pra dar uma relaxada. É muito gostosinho jogar esse jogo, gente. Sério, super recomendo pra quem... quem conseguir pegar ele de graça aí. Já veio uma vez, né? Então, pode ser que venha de novo. Acho que é esse aqui, né? Não é esse. Que é aí aqui, não. Ih, rapaz, buguei, calma. Ré, reta ali, gira, ah, não, é aqui. Aqui. Certo? Ah, ligar as estrelas, verdade. Mas no Dragon Age tem umas que é bem complicada de fazer. Assim, não é um negócio complicado de fazer na verdade, né? Mas é bem chatinho. Tinha umas que era gigante, velho. Cadê a constelação aqui, jogo? Aqui. Essa? Nossa, essa aqui eles não quiseram nem dar zoom pra você fazer. Aqui.
assim, eu acho que é essa, né? A única que dá pra ver. Aí. Aqui. E aí. Cima. Aqui. Uma coruja, não, falcão. Vetifronir. Desconheço esse cara. Me dê poder. Contorno de novo. Peguei mais um poder dele. Só tinha dois antes. Hlotnast styrkur Mjölnis. Heill sé þér Þór. Góð þrumiveðurs og hugrekkis. Góð þrumiveðurs og hugrekkis. Nossa, é muito difícil falar essas coisas, né? Queria muito aprender dia. Eita! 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 O que tá acontecendo? Nem vi que tinha nuvem ali do mal, mano. E aí, Mimir, sangue bom. Vetrofner. Mimir está te julgando. O que você faz? Pra onde que eu vou, Mimir? Estou perdido, sem rumo. Será que dá pra passar essas nuvens sem ser... Não, acho que é aqui. Tipo, eu ia tentar passar nas partes que não tem raio, no caso. Já que os raios não saem da nuvem, sei lá. Nossa, o tamanho desse. Calma lá. Eita, tá caindo raio. Ei, beleza. Tá, aparentemente é... Calma aí, velho. Para de jogar raio. Aí, essa. Aí... Deixa eu vir pra cá pra não ficar preso. Aí essa de cima aqui. Essa pequena aqui. Vou dar a volta aqui. Aí aqui. Aqui. E aqui. Essa aqui, né? Que não tá tão diagonal. Essa. Yes. Eita frio, um raio na testa aqui. Durathor. Stærsti hjörtur. Er með horn sem borin er af átta stjörn. Para... Vou morrer pro raio, mano. Pelo amor de Deus, me tira daqui. Olha como lidar com os pontinhos pra relaxar. Tá relaxando agora? Tô, mano. Um pilaço aqui. Jogando e relaxando, como diria Jailson. E agora? Eu sempre chego nesses pontos que eu não sei o que falta fazer. Quando eu já fui tipo, em todos os lugares. Ah, a runa tá ali, ó. É ali que eu tenho que chegar. Como que eu chego ali agora? Vamos lá, full direita. Aqui, ó. Sobe aqui. Ih, falta fazer uma constelação pra abrir aqui. Aí eu acho que esse portal me leva lá pro outro lugar, né? Mas qual que eu não fiz ainda? Se o raio ativasse, eu ia ficar bem puto. Aqui. Nossa, não, calma. Nossa. Calma aí, velho. O tamanho desse negócio, velho. O que ela disse? Caraca, mano. E
esse. Aí, calma. Uma leve diagonal aqui. Desce pra cá. A dragoeira é mais rápido só porque você só vai sair clicando, né? Aqui você tem que bater no negócio. Ah, tá de sacanagem, né, velho? Tá, fiz a primeira parte ali. Para de vir raio, velho. Eu vou morrer pro raio aqui. Tem que olhar pro desenho, tem que olhar pro raio. É uma loucura isso aqui. Tá, é esse aqui. Para de vir raiva. Certo? Duneivir. Falta algum? Tudo aberto aí, meu querido. E sem querer fiz tudo agora. Uf, difícil, hein? Difícil não, demorado. Á himninum, elta börn loka, úlfarnir skokk og hatur. Skokk? Sólina og mánan, limnunus. É, bicho. No Ragnarok, ratinho, olha a lua e Skoll. Olha o sol. Þú hefur fundið rúnina á norður himninum. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu að... Eu vou retornar, meu querido. Eu vou fazer o caminho de volta nem ferrando, velho. Você me perdoe. Cadê os corvos? Mugnin... Como é que é? Mugnin... Como é que é o nome do outro? É Mugnin, né? Um deles? Esqueci. É difícil decorar o nome quando você não sabe nem pronunciar. Ninho de Vetchifjóðir, sei lá que é isso. Hversu stór er fuglinn sem situr í krónu Yggdrasils? Imagino que deve ser bem grande. É muito legal os mapas desse jogo, velho. Dá pra quebrar, se tá brilhando dá pra quebrar. Madeira! Í krónu Yggdrasils situr hann nafnlaus í örni. Á milli augna hans situr haukurinn veðurfölnir. Doideira, nunca vi a história desse bicho. Que isso, cara? Gratuito. Vou adivinhar que o bicho ia me atacar, velho. Só ouvi o barulho, parei pra ver o que era. Não me dá vários caminhos não, jogo, senão eu fico perdido, velho. É só. É, eu tenho que chegar naquela caverna ali, provavelmente. Né? Acho que o jogo só tava tirando o zoom pra eu poder ver as folhinhas voando. Pois é, velho.
totalmente sozinho. Até encontrar Mimir sangue bom, né, velho? Tenho certeza que ele tá aqui, ele tá aí todo mapa. Mas Mimir sangue bom irá me ajudar. Ela vem águia, velho. Aí, ó. Olha lá quem vem. Olha como vem o cidadão. Mimir, te julga. O que você faz? Agora eu tô suavíssimo, velho. Então você tem que ir pra, pro tronco da árvore. Opa, dá uma pena aqui. Que pena, hein? Pera, tem uma árvore ali em cima. Porque naquele tronco não tem. Ih, rapaz. Tem misericórdia de minha vida, meu querido. Pera. Tem um monte de árvore tombada aqui que eu não consigo chegar. Passaralho, né, velho? Pra variar. Olha pra cá, tem alguma coisa? Não. Que isso, cara? Pra que isso, cara? Tô de boa aqui. Não sei se dá pra esquivar. Acho melhor eu ir lá no ninho, né? Acho que ela vai contar alguma história. É que ele... Ah, eu tô tentando esquivar, não esquiva, velho. Não dá pra fazer nada no ninho? Mano, usar poder de velocidade. Nossa, like a ninja. Poder de velocidade e esquiva, velho. Lide com isso. Tem um pássaro montado no passaralho? Sim. Não sei explicar porquê, mas com certeza deve ter explicação na história dele. Oxi, mano. É, já tô perito já. Mas tudo faz parte do chefão, meu querido. Aí me complicou um pouco, né? Ha! Sem velocidade agora que vem, hein? Lide com isso, águia. Mano, só me leva pro lugar que tem a runa, por favor, eu quero matar o boss. Quem sabe até consigo zerar esse jogo hoje. Ih, rapaz. Ha! Acho que apreensivo pra esquivar. Tem coisa, tem uma cura ainda. Aqui, nossa, achei. Aí vem o pássaro, agora me mata. Þú hefur fundið báðar rúnir Hags, storm jötunsins sem ræður yfir skýjunum. Haltu áfram að kanna svæðið. Þetta voru það, Jean, desculpa. Desculpa por það að fala aí, mas... Jimungagap. Jimungagap. Então precisava que alguém renovasse meus poderes aí, tem como matar o chefe? Essa aqui é a penúltima boss. Eu acho que só falta um depois desse mesmo. Vamos ver. GG, boys! E aí, abre aí, mano.
Hagalas. Legolas. Hag. Rún Hagljels, erfileika og glundróða. Ih, rapaz. Pé feio, hein, minha filha? Se é que é uma mulher, ela falou que é deusa, então. É deusa? Não sei. Acho que eu vou ter que bater. Alô? Aqui é o negócio, hein, minha filha? Hadouken! Ixi, vai ficar vindo rainha sem parar, né, velho? Nossa! Será que eu posso desligar esse negócio? Igual eu fiz com as constelações? Antes que ela ative os quatro, deixa eu ver. Não. Pezinho, pezinho, pezinho. Pack do pezinho. Eita, pô. Calma lá, meu patrão. Tá, até agora temos os rainhos. O raio normal, o Hadouken. Teleportou. Kamehameha. Esse é o raio. Nossa, o raio tá muito mais rápido agora. Tá brilhando. Deu sua força, Thor. Ah, do lado do cristal tá sacanagem, né, velho? O raio vai sair, eu vou tomar dano já. Ai, ai. O que tá acontecendo? Ah, beleza, tem duas agora. O Alain ainda toma dano. Não, tem duas não. Não, tem duas sim. O que tá acontecendo, velho? Velocidade. Não, não vai adiantar nada. Tudo isso que eu tô fazendo, não sei. Raios. Nossa, eu tenho que olhar para as duas agora, ver o que elas estão fazendo. Vamos ver. Nossa, um raio de cada lado. Uma atirou na outra, foi isso? Morri. Tá louco, cara. Não, primeira tentativa a gente tem outros pontos, né, velho? Um raio amor, um raio amor. Dois raios amor. Até uma moral. Uma moral, velho. Não é possível, cara. Eu não tô entendendo o que que derruba ela, velho. Não vou dar risco a gente não, eu vou matar essa palhaça, você tá me tirando. Desgraça. Ela solta muito raio, velho, no finalzinho. Não dá pra bater, velho. Você não é tão bom assim, é um fracassado. Essa é uma frase do Dragon Ball. Eu só queria entender o que derruba ela, velho. Quero ver se eu conseguir exploitar isso. Pra derrubar ela quando ficar muito tensa a situação. Mas não entendi até agora que derruba essa cidadã aqui. Vou pegar um balde de água e jogar em você, eu quero ver, não dá curto-circuito disso aí. Ah,
quase que o raio fez eu tomar o dano do outro raio, velho. Esses raios bombeiros. Filha, não vou brigar com você aí, desculpa. Agora eu vou, você tá na diagonal. Chegamos na metade da vida. Não. Para. Eu tô tão bem. Corri. Nossa, como é que eu escapei disso? Eu não sei. Desgraçada, filha de uma. Esse raiozinho, mano. O raiozinho atrapalha mais do que o outro, velho. Como? Aí. Foi. Já, velho? Acabou de começar a luta. As duas ainda. Se eu errar uma esquiva aqui, eu morro. Tá caindo dois raios, não tem. Já vai dar do tempo aqui, provavelmente. Vou começar a usar os poderes de Thor agora. Se ela tivesse aparecido 2 segundos antes. Pode ficar parada, por favor, meu filho, pra atacar você. Obrigado. Ela vai começar a serrar aqui. Começou a serrar na diagonal agora também, não é só na posição, velho. Nossa, morri. Eu não ouvi a outra carregando o negócio, cara. Cacete, velho, que boss chato, mano. Eu não vi ela carregando outro poder, velho. Desgraçado do pé feio. Eu tenho várias chances de impressionar os dois. O jogo é relaxante, velho. Um boss que não. Sair do mapa pode, né? Deixa eu sair daqui. Ela me travou com o calcanhar dela. Deixa eu sair daqui. Errar em todo tempo. Esse raiozinho, cara. Ah, já vou morrer. Já se fizeram. Mas eu vou tentar, vamos lá. Tomei muito dano pra raiozinho desse já. Vai ficar colado no pilar, velho. Força do ódio. O raiozinho, velho. Mano, esse raiozinho, cara. Nossa, agora abriu o Sonic, só de raio. É a última cura. Tem que usar, tô nem aí. Raiozinho! Agora você tá poderoso atrás. Boa, boa, boa. Olha o tanto de raio que sai quando essa maluca desmaia, velho. Já era, foi todo o meu poder do Thor aqui, né? Tem um de velocidade ainda. Ah,
né, velho? Pra ver se voa. Como assim você não acertou ela, velho? Isso, desmaia ela. Toma! Toma, safado! Ô, porcói! Não quero chorar! Me deixa em paz! Eu só quero me divertir! Ficar nesse canto pra sempre, eu nunca vou sair daqui. Eu nunca vou sair desse canto. Vocês que vêm até mim. Aí eu vou até aí. As duas caras juntas? Você quer tomar dano duplo? Nossa senhora! Ai meu Deus! Ai, tá saindo raio aqui. Nossa, é muito ruim, velho. Nossa senhora! Ai, velho, eu tô com medo de fazer qualquer coisa. Eu morri. Não morri. Tô vivo. Força do ódio, Big. Cara, desgraçado, quase que eu morri pro seu raio, velho. As duas desmaiou! Aqui é Vig, filha da puta! Aqui é Vig! A força do ódio! Essa bosta, mano!